Erro. Vai também sair de perto. Sai daqui! Fala aí, galera! Quem tá falando é o Felipe. Hoje estou fazendo um vídeo que chama Roblox. Então, olha eu aqui. Eu sou o cara. Então, vou começar agora. Thank you.
gente, eu vou mostrar já.
Esponja. Oi, Bob. Como é você? Oi, Bob Esponja. Que susto, mano. Oi, Bob Esponja. Tudo bem com você? É, você é seu fã. Eu sou seu fã. Eita. Tá. Não aconteceu nada. Não aconteceu nada. Porque o cara tem uma mão na cabeça. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Puxa. Vou ver aqui. Próximo. Uma vaca. Tá. Uma vaca. Deixa eu ver a cara dele. Ai. Toma esse tapa na cabeça. Que é isso, bicho? Tá, vou do seu lado. Poxa, fechou. Não, gente. É, tá mais tempo. Alguém se assistiu no iCarly? Comenta aí embaixo, gente. Caraca! Meu Deus! Mano, sério. Eu quero assistir o iCarly, mano. Tá assistindo o meu... Isso é o quê? Mas tudo bem, não tem 10 minutos aí. Até um pouquinho, gente. Se gostar, deixa o like, se inscreve no canal e tchau!